Bom dia a todos. É com imensa satisfação que a gente está dando continuidade às atividades do nosso evento do curso de verão, do programa de pós-graduação na matemática, em associação com o programa de doutorado em matemática. Tivemos uma semana bastante intensa, mas muito satisfatória, com excelentes pesquisadores e excelentes palestras e minicursos. Hoje, para dar continuidade a essa qualidade de informação que está sendo feita nesse nosso evento, a gente tem a oportunidade de ouvir a nossa querida Elizabeth Caras. Elizabeth Caras é professora da Universidade Federal do Paraná. Ela é, além de estar vinculada à pesquisa científica em matemática na área de otimização em nível de altíssima qualidade, ela é uma pessoa ótima. Vale a pena, vocês vão. Eu acredito que vai ser muito interessante a palestra dela. E uma coisa que eu gostaria de dizer para vocês é que a Elizabeth, além de fazer pesquisa, também tem um livro na área de otimização contínua que a gente usa no, no, nos programas de pós-graduação e a gente recomenda a todos, que é o livro Otimização Contínua. Não sei se todo mundo está vendo aí. Aspectos teóricos e computacionais. Então, isso é bem interessante a gente falar esse tipo de coisa para divulgar, já que é uma obra muito boa, muito importante. E nós, os colegas aqui que trabalham em nível de mestrado e graduação, a gente faz o uso e é um material muito bom que eu coloco aí à disposição. Ela também esteve envolvida num projeto muito bonito, incentivando o trabalho e a participação de meninas na ciência. Que é um negócio, que é um fator que a gente tem que corrigir, né? Dentro do nosso quadro, né, de trabalho. A gente sabe que a diversidade vem só trazer melhorias e avanços. Então, ela também esteve envolvida e eu convido todos a convidar a acessarem o currículo Lattes dela, que é bem interessante, tá? Então, Elizabeth, de novo, o programa lhe agradece muito por ter aceitado o nosso convite. E, por favor, fique à vontade, tá? Você tem aí, eu acho que até umas 10 para as 10. Fique à vontade, fale conosco, fale da sua experiência. E aí, depois a gente abre para perguntas. Para quem está participando. Aos demais, estejam todos bem-vindos, só mantenham os microfones desligados, só isso, e vamos lá. Obrigada, Elizabeth. Bom dia a todas e todos. Agradeço as gentis palavras da Flávia. E então eu vou compartilhar meus slides. Eu vou ficar daí com a tela cheia compartilhada. Então, se vocês tiverem algum comentário, alguma coisa assim, falem comigo aí, porque eu não vou estar enxergando o chat, tá bom? Combinado. Obrigada. Então, eu vou falar com vocês hoje sobre uma experiência pessoal, né, na área de otimização contínua, indo da teoria à aplicação. Como a Flávia mencionou, eu sou professora da Universidade Federal do Paraná, já sou professora há mais de 30 anos e continuo apaixonadíssima pelo que faço. Eu estive em Manaus em duas oportunidades. Então, em 1998, uma visita de turismo com eu e meu marido, e que de fato nos impressionou muito. Foi uma viagem super linda, e de quanto a Manaus, eu acho que digamos a Amazônia, nos faz sentir pequenos, né? A diversidade é enorme e a gente traz muitas belas recordações de Manaus. E também tive em 2016 na oportunidade de participando do Brasópt, Brazilian Workshop on Continuous Optimization, organizado pela Flávia e pelo professor Roberto. E eu estou aqui no mercado comprando um tambaqui para trazer para Curitiba. Foi uma bela aventura. Também tenho vários colegas assim em Manaus que eu tenho muito carinho, né? A Flávia
eu agradeço muito o convite por estar aqui hoje, veio através da Flávia. A gente já tem trabalhos de longa data, assim, através da área de otimização contínua, que eu admiro muito o trabalho da Flávia. O professor Roberto, também meu colega na área de otimização, nós estamos trabalhando juntos, assim, estamos numa comissão juntos, organizando o workshop brasileiro, o simpósio brasileiro de otimização contínua, que vai acontecer todas as a cada 15 dias, nas segundas-feiras, a partir de 8 de março. E o casal, Neila e Hudson, vi que a Neila está por aí também, vi ela dando bom dia no chat, então é um casal super querido, a UFAM roubou de nós lá o Hudson, mas é por uma bela causa, a gente precisa unir esse belo casal. O Hudson, enquanto esteve lá conosco, mostrou-se um professor super comprometido, um pesquisador de excelência, e eu acho que vocês né, ganharam muito tendo o casal aí com vocês. Falo também com muito carinho do Germán, que também é professor de vocês. O Germán veio da Colômbia para fazer o mestrado na UFPR, fez o mestrado conosco no BPGM, e depois fez o doutorado na USP, e sei que está aí com vocês agora na UFAM. E já enquanto discente lá de mestrado, sempre uma pessoa muito envolvida e já de organizar os seminários e tudo mais, tenho certeza que tem feito um belo trabalho com vocês. E também gostaria de mencionar a Juliana Miranda, que tem sido uma grande parceira, né, nos projetos das meninas na matemática. Admiro muito o trabalho do Caboclas Quirimbau ao AET na ciência, projeto de vocês, que também sei que a Flávia participa. E a gente teve a oportunidade de estar juntas aí em maio do ano passado, falando sobre esses projetos, junto com a Elaine Pimentel, falando sobre o projeto de polimáticas, meninas potiguares na matemática. E o nosso projeto aqui na UFPR é Meninas na Matemática Procuram Ser Arletes, em homenagem à minha professora do ensino médio, que me fez seguir, que me incentivou a seguir a carreira científica. Eu escolhi falar para vocês hoje da teoria e aplicação, uma experiência pessoal em otimização contínua, por conta. Sou coordenadora do PPGM, já há mais de duas gestões, e a gente sempre tem aquela ansiedade dos alunos de vai fazer um mestrado em matemática aplicada e fica com aquela ansiedade de fazer a aplicação. Então, talvez é um pouco de conselho de coroa e de que já tem uma certa trajetória, de que acho que tudo tem seu tempo, e por isso eu quero contar um pouquinho da minha trajetória, como é que foi de sair da teoria e ir para a aplicação, e que foi um longo caminho. Eu também sou engenheira, então tenho essa necessidade de querer ver as coisas aplicadas, mas acho que a gente precisa perceber que a ciência é feita de vários tijolos, um em cima do outro, para construir e para fazer um bom alicerce para que as coisas de fato aconteçam. Então, a minha apresentação, eu vou tentar fazer assim, não tão técnica, tentando conversar muito com esses alunos. Eu vi já agora a Luz Maria ali falando que está começando o mestrado e tal. Então, começando assim, contar um pouquinho dessa experiência que é e que mesmo que você vai fazer em um mestrado, um doutorado em matemática aplicada, eu acho que tem muito do conceito de ser aplicável, né? Então, eu vou contar um pouquinho dessa minha história, dessa minha trajetória para vocês, para falar em otimização contínua, a nossa área, que é o Roberto, a Flávia e eu trabalhamos, é uma das áreas da matemática aplicada. E posso sintetizar como sendo assim, que é uma das áreas cujo foco de interesse reside na minimização, maximização de uma função. Então, eu posso pensar em minimizar custos, maximizar lucros, por exemplo, minimizar perdas, e normalmente restrita ou não a um subconjunto do seu domínio. E esse interesse, né, esse foco de interesse, esse interesse pode ser tanto do ponto de vista teórico, ou seja, de você vai construir um algoritmo e vai querer fazer as análises de convergência, então a gente envolve uma base muito forte em análise no RN. Pode ter um ponto, o teu interesse pode ser computacional, de implementar os algoritmos, e de aplicação, né, de aplicar tudo que a gente está fazendo num problema prático. E é o que eu vou passar um pouquinho, isso é
como que eu fui do teórico, do computacional e da aplicação. Então, a grosso modo, como eu falei, eu estou interessada em minimizar ou maximizar uma função, posso focar em minimizar f, porque se eu tiver um problema de maximizar, é a mesma coisa que minimizar menos aquela função. Então, minimizando uma função, sujeito a restrições. E quando eu falo otimização contínua, eu estou assumindo que as funções envolvidas são contínuas. Então, aqui na figura, como se eu tivesse, então, esse conjunto verde fosse o meu conjunto de o conjunto de viável, o conjunto formado pela onde que eu quero encontrar o ponto X deve estar, e eu quero minimizar a função, então eu estou colocando aqui curvas de nível da função, por exemplo, e se o gradiente da função, o gradiente que aponta sempre para onde a função mais cresce, se eu quero minimizar, eu vou estar encontrando esse ponto aqui. Aqui eu estou fazendo uma figura em R2 para vocês entenderem, né, o que que significa esse problema. Visualizarem, eu sempre tento puxar muito pela questão geométrica para entender o que está fazendo, mas na prática os nossos problemas vão ter dezenas, centenas ou milhares de variáveis. Então, essa figura aqui, uma função de R2 em R, é para perceber o que que está acontecendo, mas a gente não tem como fazer figuras em geral. Então, os problemas práticos, né, de otimização envolvem dezenas, centenas, milhares ou milhões de variáveis e de restrições também. Então, eu coloco ali um conjunto ômega, que é um conjunto viável. Esse conjunto ômega é o conjunto dos valores, dos pontos, dos valores de x, dos vetores de x, que satisfazem a um conjunto de restrições. E esse conjunto de restrições, essas restrições podem ser então formado por dezenas, centenas, milhares ou milhões de funções. E o nosso desafio, um dos desafios na otimização é a gente procurar desenvolver algoritmos que sejam robustos e eficientes para resolver esses problemas. E às vezes a gente vai focar em alguma classe de problemas e tal, né? A gente não consegue resolver todos os problemas do mundo. Mas o nosso foco é desenvolver algoritmos robustos e eficientes para resolver esses problemas. E com esse contexto é que a minha tese é a gente trabalhou com método de filtro e para resolver então o problema de minimizar uma função sujeita a um conjunto ômega. E eu vou contar para vocês um pouquinho a ideia do que é esse método de filtro. Então, primeiro eu quero minimizar uma função num conjunto ômega, então o que que eu vou construir? Uma função que seja de Rn em R e que o valor da H num certo ponto nos diga quão distante a gente está desse conjunto viável. E, em particular, se o ponto for viável, se ele estiver satisfazendo, né, tiver na região verde daquela figura, tiver ser um ponto viável, o valor dessa função é zero. Então, eu vou pensar numa medida de viabilidade, posso até falar de Rn em R+, que para valores fora do conjunto ela assume um certo valor positivo, quando está no conjunto ômega, H de x vale zero. Então, eu estou com duas funções aí, a f que eu quero minimizar, e essa H que eu quero atingir o valor zero. Então, eu acabo tendo dois objetivos conflitantes aí. Um deles é minimizar a função objetivo, e a outra é reduzir a medida de inviabilidade H a zero. Ou seja, eu quero ter um ponto viável que minimize a minha função objetivo. Para entender um pouquinho isso, eu vou partir de algumas figuras para vocês visualizarem e para vocês entenderem a ideia do método em si. Então, você imagine que eu vou colocar aqui um problema bem simples. Que você tem uma função que depende de x1 e de x2, e eu quero minimizar x2. E o meu conjunto ômega, eu estou representando nessa figura por esta curva, ou seja, eu quero um ponto de valor mínimo da função no nesse conjunto que nesse conjunto ômega, minimizar um valor tenha um valor mínimo de x2. Então, a rigor, o meu ótimo seria esse ponto aqui, nessa imagem, por exemplo. E digamos que
você está nesse ponto XK, eu vou falar de XK porque eu vou gerar uma sequência de pontos, dado um ponto X0, vou gerar um ponto X1, dado. Então, imagine que eu estou ao longo de um processo iterativo, estou com esse XK. E essa figura da esquerda é uma figura que eu estou no domínio da função. Então, enquanto eu estou aqui num problema em R2, eu estou conseguindo fazer a figura para vocês. Em geral, você vai estar com problema em Rn, em R1000, por exemplo. Você não tem como fazer essa figura da esquerda. Então, o que a gente faz? A gente olha uma figura aqui auxiliar, uma que nos dá uma relação entre o valor da função objetivo e dessa medida de inviabilidade. Então, eu estou marcando o par correspondente, o Fk e Hk, é o F de Xk e o H de Xk nesse plano. Então, enquanto a figura da esquerda é em R1000, a figura da direita é sempre em R2, é no plano cartesiano FH. Então, a F é o valor que a minha função, eu falei que é só o valor da X2, né? É o valor da segunda componente. E o H é, eu criei essa medida de inviabilidade, então aqui estou com as curvas de nível. Em azul é quanto que eu estou longe da curva preta que me dá o ômega, tá? Então, vê se você consegue me acompanhar aqui nessa explicação. Se eu tiver nessa região verde, o que que está acontecendo? Se eu tiver em relação ao XK, se eu estou num ponto nessa região verde, em relação a XK, eu melhorei o valor da F, eu diminuí o valor da F. Mas, por outro lado, eu me afastei do conjunto viável, não me serve isso. Então, eu diminuí o valor da F, mas aumentei o valor da inviabilidade, me afastei do conjunto viável. E nessa região em amarelo? Nessa região em amarelo, eu estou com valores também menores para a função objetivo e estou um pouquinho mais próxima do conjunto viável. É tudo que eu quero no mundo. Me aproximar do conjunto viável e ainda melhorar o valor da função objetivo. Nessa região em azul, eu estou aumentando o valor da F, estou com um X2 maior, né? Mas, por outro lado, estou mais próximo do conjunto da região viável. E agora, a região vermelha é o pior de tudo, porque eu aumento o valor da F e me afasto do conjunto viável. E o que que então o filtro faz? Eu não quero, de modo algum, estar nessa região rosa, vermelha aqui. Então, dado um ponto XK, de modo algum eu vou aceitar pontos que estejam nessa região vermelha, ou seja, que piore tudo. Então, lá eu não quero estar nesses pontos. E nas outras eu vou ter que tentar ir fazendo uma pode aceitar e tal, porque eu não consigo só trabalhar na região amarela. Então, o que eu vou fazer é evitar certamente essa região vermelha. Então, o filtro, o que que vai acabar sendo? Esses métodos de filtro foram propostos por Fletcher e Leifer, em 2002, e o filtro acaba sendo um conjunto de pares que eu vou escolhendo ao longo das iterações do meu algoritmo, desses pares FJ e HJ, que eu vou colocando no meu filtro e vou aumentando essa região aí proibida, ou seja, reduzindo a minha busca aí para a região que me interessa de fato. Tudo bem? Tudo bem. Ótimo. Então, a minha tese de doutorado em 2002 o Fletcher e Leifer tinham proposto esses métodos de filtro. Então, quando eu falo que eles propuseram em 2002, o artigo saiu em 2002, mas a gente já participando de conferências, já conhecendo o trabalho e tal, a minha tese foi defendida em 2002, já nesse contexto de métodos de filtro. E o que que a gente acabou fazendo na minha tese? É tentar limpar a teoria toda, tentar deixar o que mais importava para que a gente consiga, é como se a gente fosse limpando a nossa visão para enxergar o que de fato interessa no contexto. Então, os algoritmos foram propostos e tinha se isso, então aquilo e isso, né? A gente tentou enxugar o máximo e sintetizou, dado um ponto inicial e um filtro inicial vazio, o que que eu faço? Eu vou repetindo
Vou obtendo um novo ponto, um XK mais um, não proibido pelo filtro, que seja que não esteja na região vermelha, e vou atualizando o filtro, aumentando essa região vermelha. E vou fazendo isso enquanto que eu não chegue num ponto aceitável para mim, ou seja, que o XK não seja estacionário para o problema. E a tese é: a gente pôs o algoritmo muito sintetizado, mais ou menos dessa forma aqui, e colocamos, olha, para a gente garantir convergência, para garantir que o algoritmo vá funcionar, a gente não pode escolher qualquer ponto. A gente precisa que o nosso ponto seja calculado e tenha uma certa condição de eficiência para calcular esse ponto. E também uma regra de atualização do filtro. Não vai pondo qualquer sujeira lá no filtro. A gente vai tendo que ter um certo critério para escolher os pontos que vão proibindo os outros. E com isso, a gente conseguiu provar que a sequência XK gerada pelo algoritmo tem um ponto de acumulação estacionário. Então, aí o pessoal que está começando o mestrado e tal, nessa área a gente usa muito análise no RN, né? Análise de convergência de sequências. E a gente conseguiu também, com uma regra de atualização do filtro, uma regra um pouquinho mais restritiva e tal, colocando um pouquinho mais de pontos no filtro, a gente provou que todo ponto de acumulação é estacionário, um resultado mais forte, né? Não só que existe um ponto de acumulação estacionário, mas que todo ponto de acumulação é estacionário. Então, eu tenho uma tese de doutorado aqui, foi publicada em uma revista Tops, da Science Journal Optimization, ganhou prêmio da SBMAC. Foi feita uma tese de cotutela entre a Federal de Santa Catarina e a Sorbonne de Paris. Ela também foi indicada como uma das melhores teses, concorrendo a um prêmio de tese da própria Sorbonne. Então, e foi uma tese, digamos, é uma tese teórica. E aí, a gente vai tendo alguns desdobramentos, a pesquisa, a gente vai construindo, vai incorporando mais material nisso, a gente consegue enfraquecer um pouquinho a condição de eficiência sobre o cálculo do passo, a gente consegue daí dizer, olha, o XK mais um, se você calcular desse jeito, está dando certo para satisfazer a condição de eficiência, então a gente começa daí já dar maneiras de você calcular esse ponto. Ou a gente também começa a trabalhar com outras maneiras de considerar a região proibida, que a gente chama do filtro reto, filtro inclinado, são outras situações. Tem um trabalho que a gente desenvolve junto com o Elvio Pilota da Argentina, que aplica a uma classe de problemas que estão relacionados com o kissing problems também, que é dado uma esfera, a gente quer determinar o número máximo de esferas que a gente consegue colocar tocando essa esfera dada todas com o mesmo raio, né? Sem que elas se interceptem, só beijando uma a outra. A gente faz um estudo de convergência local, ou seja, a velocidade com que discute a velocidade com que a nossa sequência converge. E também faz um discute, é, faz, discute é, um algoritmo para problemas não suaves. Esse foi um trabalho feito junto com Mikhail Solodov e a Cláudia Sagastizabal, né? O professor Mikhail Solodov no IMPA. Também trabalham com metas sem derivadas, também já daí com tese de doutorado de alunos e tal. Então, são vários desdobramentos que a gente acaba fazendo a partir de um tijolo que a gente coloca. Vai colocando outros tijolinhos nessa construção. E em 2011, tem uma tese de uma das nossas alunas, da Gislaine Perissari, em coorientação com o professor Ademir Ribeiro. Ademir Ribeiro é o meu colega de sala na UFPR, a gente tem uma parceria muito forte. O livro que a Flávia mostrou é em coautoria com o professor Ademir Ribeiro. E então, em 2011, a Gislaine defende a tese sobre nossa orientação, e ela faz uma implementação em MATLAB, e que daí já com duas maneiras diferentes de calcular esse ponto, as maneiras diferentes de definir a região proibida, faz então um algoritmo já bem mais geral, e faz uma testes com problemas da coleção Qter, que é uma coleção de problemas que se usa para essas coleções. Então, a gente fica bastante satisfeito aí com que a gente acaba tendo uma teoria robusta e agora
na verdade, variantes daquele algoritmo teórico. E aí surge uma oportunidade, um convite da Copel, da Companhia de Energia Elétrica do Paraná, junto com o LACTEC, que é um instituto de pesquisa dentro da Universidade Federal do Paraná, e a própria UFPR, então um grupo assim, e a gente chama de projeto de pesquisa e desenvolvimento, que as companhias, então essas empresas estatais, né, elas têm um recurso que deve ser usado para projetos de pesquisa e desenvolvimento, então a gente fala, né, projetos P&D, e é o projeto, então, que começa em 2017 e está encerrando agora em abril de 2021. E esse projeto, denominado LINX, é para otimização em larga escala aplicado ao despacho hidrotérmico brasileiro. Então, aqui eu estou com a matriz de produção de energia elétrica do Brasil, é a fonte da ONS, Operador Nacional do Sistema, né? E a matriz de produção de energia elétrica é fortemente com bastante energia gerada por hidrelétricas e térmicas, cada vez mais forte usinas eólicas, né? E também tem daí energia gerada por biomassa, energia solar, que eu acho que a energia solar é muito mais forte aí, talvez no norte do que aqui no sul, né? Por conta da quantidade de sol, que aqui a gente às vezes não tem tanto, e a nuclear e outras. Mas basicamente o nosso foco, então, no projeto a gente envolveu energia hidrelétrica, térmica, eólica e outras aqui, mas o meu foco hoje eu vou falar da hidrelétrica e da térmica. Então, as usinas hidrelétricas, né, utiliza energia hidráulica na geração da energia elétrica. Então, as usinas hidrelétricas, aqui é a imagem da usina de Itaipu, né, uma das maiores do Brasil, e a usina termoelétricas, que utiliza energia obtida pela combustão de combustível. Então, enquanto a água, né, para as usinas hidrelétricas, a água está ali, é um bem natural, já sem o custo, né, a água já está ali. Nas usinas termoelétricas, a gente vai envolver a combustão de algum combustível, e então os custos das termoelétricas são muito mais altos. E o que que a gente precisa fazer, então? Diante do opa, antes de eu dizer o que que a gente precisa fazer, né, aqui eu tenho um diagrama esquemático das todas as usinas hidrelétricas do Sistema Interligado Nacional. Então, aí todas as usinas da região sul, do norte, do nordeste, do sudeste e tal, eu faço um diagramazinho aqui, sintetizando, né? As cores estão representando os sistemas, né? A usina de Itaipu é essa pretinha, 66 aqui, que é responsável por uma produção grande dentro da nossa matriz. As em verdes são as do sistema do norte, a em vermelho do sudeste, azul do sul e a amarela do nordeste. Os triângulos representam as usinas hidrelétricas que têm reservatório, e as bolinhas são que elas não conseguem armazenar, né? Não tem um reservatório, é o que entra já vai ser gerado. E nesse projeto a gente trabalhou então com esse sistema sintetizado aqui, de 141 usinas hidrelétricas e 105 térmicas, divididas em seis subsistemas interligados. E o que que significa interligados? Eu consigo passar energia de um sistema para outro. E a gente consegue, então, de um sistema para outro, então a gente tem 14 linhas de intercâmbio entre esses seis subsistemas. Tá? E o que que o problema consiste? O problema consiste em minimizar o custo da geração térmica, que é o que eu disse, que é o que tem custo maior, e obviamente minimizar os déficits de energia. A gente não pode deixar o custo de deixar alguém sem energia é altíssimo, né?
Então, a gente precisa minimizar o custo de energia e os de déficit de energia. E a gente tem que satisfazer as restrições de demanda dos subsistemas, as restrições de balanço hídrico. O que é o sistema de balanço hídrico, né? O volume dos reservatórios de cada usina no final do mês é o volume que você tem no início do mês, mais toda a água que entrou, que pode vir das outras usinas que estão na cascata, ou do que choveu, menos o que foi gerado, né? Do que você gastou de água para gerar energia, ou eventualmente teve que verter. E, obviamente, a gente tem que envolver os limites operativos das usinas, né? E o que é o ponto também delicado desse nosso problema de planejamento é que, como eu falei, no balanço hídrico é o volume no final do mês, é o volume no início do mês, mais tudo que entra e o que sai, mas eu não tenho uma precisão do que vai entrar, porque as afluências, né, o quanto vai chover, não são conhecidas. Então, acaba sendo um problema também estocástico, tá? Como é que é feito no Brasil isso? A gente está num projeto aí, mas isso já é feito ao longo dos anos aqui, e é o Operador Nacional do Sistema Elétrico, que a gente chama de ONS, que é responsável por esse planejamento, né, de como usar a água, né, das usinas, como que eu vou usar a água dos meus reservatórios, se eu vou já usar nesse mês, ou se eu vou ter que poupar, porque o mês que vem vai ser de seca e assim por diante. E para isso é usado alguns softwares que são desenvolvidos, foram desenvolvidos pelo CEPEL, que é o Centro de Pesquisa de Energia Elétrica. E esse planejamento pode ser de médio, de curto ou de curtíssimo prazo. Então, não há uma unanimidade, dizer assim, o médio prazo é assim, assim, assado e tal, mas, a grosso modo, eu posso dizer que o de médio prazo, eu posso pensar algo em torno de 5 anos, com decisões, com discretização mensal, tem que tomar decisões mensais. E esse, o software que o CEPEL usa é o New Wave. No curto prazo, a gente já passa, então, para um planejamento anual, com discretização semanal, e tem, então, esse o software se chama Decomp, né, que você já decompõe ali. E o curtíssimo prazo já é você pensando em 1 ou 2 semanas, com discretização diária. Então, eu vou tomar as minhas decisões, né, diariamente. E esses planejamentos de médio, de curto e curtíssimo prazo, eles se conversam entre si, né? Então, o médio prazo já passa a meta para o curto prazo e assim por diante. Então, isso é feito, né? Tem esse planejamento, já tem esses softwares que o Brasil usa, que a ONS usa, mas a gente precisa estar sempre discutindo, tentando melhorar e tudo mais. E então a gente começa a participar desse projeto financiado pela Copel, né? Pela Companhia Paranaense de Energia. E embora a gente no projeto trabalhe tanto com médio como com o curto prazo, eu vou focar aqui na palestra no médio prazo, que são as variáveis em cada mês do horizonte de planejamento. Para cada uma das 141 hidrelétricas, você precisa decidir qual é o volume no final do mês, quanto é que você decidiu, qual é a vazão turbinada de cada uma dessas usinas naquele mês. Qual a vazão vertida, ou seja, isso é uma coisa que não é boa, né? Você está desperdiçando água, mas às vezes acontece, né? Que acaba tendo uma vazão vertida. Você vai precisar tomar a decisão de quanto gerar em cada uma das 105 térmicas e o déficit de energia para cada um dos 6 subsistemas, o intercâmbio que você permite de energia, que você vai poder fazer de energia entre os subsistemas em cada uma das 14 linhas. E isso acaba dando. Então, se eu pegar, né, 3 vezes 141, mais 105, mais 6, mais 14, eu vou ficar com 548 variáveis. Vezes, isso para cada mês, vezes o número de meses de planejamento. E ainda vezes o número de cenários que eu vou considerar no meu problema,
nos cenários de chuva, de afluências. Então, e além disso, só para vocês terem uma noção do problema em si, é que eu falei que eu vou minimizar o custo de geração térmica e de déficit de energia, a modelagem do problema pode ser diferente. Eu posso considerar, eu quero considerar as usinas individualizadas como a gente faz, ou a maneira com que você modela o problema pode ser diferente, mas nós estamos considerando que a grande dificuldade do nosso problema está na restrição de demanda. Por quê? A restrição de demanda é tudo que eu produzo, tanto em térmica como com as hidrelétricas, tem que satisfazer a demanda no meu subsistema. E para eu calcular quanto eu produzo, vai envolver a produtividade das usinas. E quando eu falo em produtividade das usinas, o cálculo dessas produtividades envolve polinômios de até quarto grau. Então, a não linearidade do meu problema estão nessas restrições de demanda. Então, eu acabo tendo um problema não linear, né? E de grande porte. Então, para vocês pensar, para vocês terem uma ideia da situação, é assim: se eu fixar um cenário de afluência, eu digo assim, imagino que eu já tenho uma base dos meus cenários históricos, né? De tudo que dos cenários ao longo dos vários anos, eu faço simulações de como que eu imagino. A gente tem, né, uma equipe de hidrologia que cuida de fazer as simulações desses cenários de afluências. Mas digamos então que eu te dê pro problema assim, ó, vai chover tanto. Então eu já sei, né, eu já tenho, quando eu falo vai chover tanto, assim, é o cenário que vai envolver ao longo de todo o meu período de planejamento, como é que vão ser as chuvas em cada uma das usinas e tudo mais. E se eu pensar, então, que eu fixei um cenário de afluências, que eu tenho um problema determinístico para resolver, para planejamento para 60 meses, ou seja, se eu pegar esses 548 vezes 60 vezes um cenário de afluência, eu vou ter passo de 30 mil variáveis no meu problema. E nesse projeto, a gente fez testes com vários softwares e com vários, e o método de filtro foi o do que se saiu melhor nos nossos testes computacionais. Então, uma coisa que teve uma tese lá em 2002, bastante teórica, a gente faz a implementação e depois vem trabalhar com uma aplicação aí junto num projeto de pesquisa e desenvolvimento. Então, um problema num computador caseiro de 30 mil variáveis, o nosso algoritmo está resolvendo, e claro que eu ponho cerca de 15 minutos, porque isso depende da dificuldade do problema em relação ao cenário de afluência que eu tenho, né? Se um cenário mais seco vai ficar mais difícil e assim por diante. Tá? Aí, num problema estocástico, significa que eu vou considerar um conjunto de cenários de afluências. E quando eu vou considerar um conjunto de cenários de afluências, eu vou ter que tomar uma solução não antecipativa, ter que obter uma solução não antecipativa. E eu não vou entrar nos detalhes disso, mas significa que, basicamente, que a solução que eu obtenho num primeiro mês não pode depender dos cenários, tem que ter uma solução que independa dos cenários de afluências do futuro. E eu vou ter que, então, fazer uma simulação. Então, tendo obtido a solução para o primeiro mês, eu faço uma simulação para obter a solução do segundo mês e assim por diante. Vai ter que envolver uma análise de risco. Então, que a gente trabalhou muito com Cevar, Cevar, devido a Rocafella e o ETS. E para vocês terem uma ideia, para um planejamento para aqueles 60 meses e 30 cenários, então, pegando aqueles 548, multiplicando por 60 meses e multiplicando pelos 30 cenários, que 30 ainda é pouco, eu tenho quase 1 milhão de variáveis. E a gente fica orgulhoso de perceber que o nosso método de filtro está dando conta do recado. Tá? Então, esse projeto aqui tem sido bastante gratificante, essa participação, e eu costumo dizer, com muito orgulho, de que uma das chefes, eu digo que a minha chefe no projeto,
que é a coordenadora por parte do LACTEC, né, dos institutos LACTEC, foi minha aluna no curso da graduação em matemática industrial. Foi a, na, na, no curso na UFR, a gente tem o curso de graduação em matemática e matemática industrial. E a Débora, que é a minha chefe aqui no projeto, foi aluna no curso de matemática industrial na primeira turma da primeira turma. Então, eu falo com muito orgulho aí, né? E estou querendo colocar em evidência aí as mulheres aí, né? A Gislaine, que implementou o algoritmo, aqui agora falando da Débora, que é a nossa chefe, e que esses resultados aqui, grande parte dos resultados que eu estou mencionando aqui, são da tese da Carla Arce, que defendeu agora, final do ano 2020, e foi coorientada pela Gislaine Pelissaro, tá? Então, o que que eu posso dizer? Talvez o Roberto e a Flávia possam me complementar aí, mas eu costumo dizer que a otimização contínua é uma área que tem espaço para quem gosta de teoria, para quem gosta de computação, para quem gosta de aplicações. Mas tudo tem seu tempo. Então, eu gostaria de enfatizar, e estou vendo o pessoal aí começando o mestrado e tal, que o mestrado é uma hora importante de você sedimentar os teus conceitos teóricos, né? Você precisa, é legal você já estar tá aí vendo algumas aplicações e tudo mais, a implementação, a parte computacional te dá muito insight, você enxerga o que as coisas estão acontecendo. É muito interessante, é importante. Agora, você não fica com aquela ansiedade que você acha que você vai ter que fazer uma dissertação que super aplicada, porque é a hora de você sedimentar os teus conhecimentos. E quanto mais você tiver sedimentado a sua base, melhor você vai podendo trabalhar, né, contribuir aí com a ciência também, de modo geral, tá? Eu gostaria de então fazer a propaganda aí. A Flávia falou do livro de otimização contínua, que é de aspectos teóricos e computacionais. Fico feliz aí que a Flávia está falando, que o pessoal tem usado aí como uma referência. Saiu pela Cengage Learning. Também tem um material que, se você abre na capa ali, tem um material que você tem que ter que é material já online, que está disponível. Então, se você não tiver acesso, pode me mandar um e-mail, porque até para as aulas aí que o pessoal precisa dar de forma remota, então tem os slides, por todos os slides dos tem atividades também de forma remota, então tem um material complementar ao livro. E o outro livro é o de Fractais Gerados por Sistemas Dinâmicos Complexos, que foi publicado em 1997, que foi fruto do conteúdo assim que eu comecei a trabalhar já antes de ir para o mestrado, e material que eu trabalhei durante o meu mestrado na USP, e foi em coautoria com Celso Penteado Serra, um grande amigo já falecido, e que a gente tem, embora seja um livro que tenha sido publicado em 97, ele continua muito atual. Então, para quem quiser conhecer um pouquinho mais sobre fractais, é uma referência ainda muito atual, né? Quem quiser gerar os seus conjuntos de Mandelbrot, conjuntos de Julliard, a gente ensina como fazer aqui nesse livro, tá? Fica o meu contato, vocês podem me mandar e-mail, é ewcaras@gmail.com. Também aproveito aí a oportunidade para falar um pouquinho do nosso programa de pós-graduação em matemática, que a gente tem um curso de mestrado e doutorado. Então, se a gente tem aí, pessoal, terminando o mestrado, quiser sair do norte e ir para o sul, tem a oportunidade também da gente ter o curso de doutorado com área de concentração tanto em matemática como matemática aplicada. Atualmente a gente está com nota 5. As linhas de pesquisa na matemática aplicada, análise numérica e otimização, em matemática, equações diferenciais, geometria e topologia e álgebra. Em equações diferenciais também tem uma parte também pura e aplicada, a gente está trabalhando as duas. E aí está a página do programa, né? matufr.br/ppgma. E aí está o e-mail. E gostaria de encerrar então a minha apresentação com um convite para vocês para participar do evento Meninas nas Exatas, por elas para todos, ou seja, atividades protagonizadas por mulheres para todo mundo, independente do gênero. Acontece dia 11 de fevereiro de 2021. No Dia Internacional das Mulheres e Meninas nas Ciências,
Está tendo atividades, na verdade, que a abertura já vai ser às 8h30 da manhã até às 10 da noite, com muitas atividades, uma programação intensa e fantástica. E aí está o link para vocês quiserem participar, é evn3.com.br/meninasnasexatas2021. Essa é a segunda edição. A primeira edição aconteceu o ano passado, justamente para fazer uma prestação de contas do nosso projeto Meninas na Matemática Procuram Ser Letes, e cresceu de Meninas na Matemática para Meninas nas Exatas. Obrigada e cumpriu o prazo, Flávia. Perfeitamente, cumpri o prazo cumprido perfeitamente. Muito obrigada, Elizabeth, pela sua apresentação. E agora a gente vai abrir a palavra para o pessoal que tiver dúvidas, quiser perguntar, quiser participar, quiser conversar, já começar a conversar com a Elizabeth. O espaço está aberto. Vamos lá, quem quiser perguntar pode fazer pelo chat e pode abrir o microfone também para fazer as perguntas para a Elizabeth. Eu queria perguntar. Então vamos lá, professor Dimas, do Departamento de Matemática, que está aí no apoio técnico. Vamos lá, Dimas. Oi, Timo, tudo bem? Tudo bem, professora? Bom dia, obrigado pela Bom sua palestra. Gostei muito, é difícil a gente ver uma palestra assim, sem entrar muito nos detalhes, mas conseguindo passar para a gente todas as informações. Então, parabéns. Mas eu queria duas dúvidas que, assim, que passam muito tangencialmente na sua palestra, mas uma é esse curso de matemática industrial. Se puder falar um pouquinho, para a gente conhecer um pouquinho mais que é isso, porque a gente tem matemática aplicada aqui, mas achei bem interessante, queria saber um pouquinho como funciona. Mas em relação à palestra, eu fiquei muito curioso com o tamanho desse problema, esse número de variáveis. Então, a gente está acostumado a ver essas coisas na teoria, mas na prática, como eu passo para a indústria o resultado de um problema com 30 mil variáveis? Como funciona essa aplicação do problema tão grande na prática? Tá. Então, duas coisas aqui, um nome bastante forte aqui no nosso, na universidade, no nosso departamento, é o professor Jin Yuan, que é um professor. Hoje ele tem uma ponte forte entre a China, né, porque ele é chinês e está aqui, e hoje, na verdade, está na China. E é daqueles caras que sonha muito e tem investido muito nessa parceria entre a indústria e a academia. E a gente sabe que não é fácil, né? Às vezes a própria universidade tem uma lentidão em relação a responder ao que a indústria está querendo, né? E a gente formou esse curso de matemática industrial, acho que muito por conta desse sonho, dessa parceria que a gente quer construir, consolidar com a indústria. E o que a gente tem visto que é bonito de ver, né, que é bacana de a gente perceber, é de que vários dos nossos alunos estão fazendo essas pontes, né? E eu acho que à medida que o curso vai crescendo, é que essas pontes vão se fortalecendo por conta desses alunos que vão assumindo cargos de chefia aqui ou ali. Então, esse é um exemplo assim que esse projeto de pesquisa e desenvolvimento surge desses alunos nossos que se formaram no curso e foram trabalhar no Instituto de Pesquisa do LACTEC, e que daí convidam a gente, a universidade, para fazer essas parcerias, né? Agora o Mattioli tava, o professor Luiz Carlos Mattioli, que é um outro colega, também estava comentando, né, que agora está também com o Itaú formando por conta de um aluno nosso, né, o Alexandre Junqueira, que está agora lá no Itaú e faz essas pontes. Então, o processo é lento, eu acho que a gente vai conquistando aos poucos esses espaços, mas é um espaço super importante. E veja, até eu ia colocar. Então, a gente está com esse o que que a gente vai estar entregando para a empresa, para agora, como o produto que a gente está entregando agora nesse projeto, é um software. E é um software que
está sendo alimentado né, pelos dados que vem de todo o sistema e está dando essa solução para eles. E uma das coisas também importantes que eles interessam é como que isso também ajuda na precificação da energia. Então, é essa comparação deles com o próprio New Wave, como é que é feito hoje, como é que o resultado do nosso projeto tá, para ajudá-los nesse contexto. Então, essa parceria não é fácil, a gente precisa, mas precisa ser alimentada. E o que eu peço é a paciência dos alunos, para que, às vezes, não dá para você chegar querendo já resolver todos os problemas do mundo, tem cada coisa no seu tempo, mas essas parcerias entre a gente são fundamentais, sim. Espero ter respondido um pouco aí, mas é... Obrigado, professor, respondeu sim. Nós temos no chat, tá, Elizabeth, o pessoal agradecendo a palestra, a Luz Maria, a Neila e o Roberto, também a Somaí, a Franciane também. E o Júlio César, professor do nosso departamento de matemática. Eu aqui, Júlio, é o seguinte, então está perguntando aqui se o método de filtro já foi aplicado ou pode ter sido problemas onde as funções dependem de um controle. Uhum. Então, eu tenho uma aluna aqui, a Ana Paula Chorubura, que fez um trabalho, até foi orientado pela Cláudia Sagatizabal e pela Rasnazi Dani, na França, que trabalha com controle, mas a gente não usou filtro, não. Então, eu não sei mesmo do contexto de método de filtro em controle. Talvez seja um ponto interessante a ser investigado, sim. Eu não conheço, Júlio. Embora eu conheça um pouco de controle, um pouco de e bastante de filtro, mas não sei. Pode ser. O Júlio é professor do nosso departamento, Elizabeth, e ele faz pesquisa nessa área, na área da teoria de controle. De repente, ele olhando o trabalho e falando alguma coisa, de repente pode aí ter uma parceria. Pode ser. Tá certo. Ele agradeceu também. Alguém mais gostaria de fazer alguma coisa? Professora, só para complementar. Júlio. Oi, Júlio. Sim, pois não. Primeiro, parabenizo a senhora pela palestra, muito ilustrativa, com muitos exemplos e um passo muito importante entre o que é necessário esperar, né? Ter paciência entre a teoria e as aplicações. Não é um passo que não curto, né? Leva muito tempo, muita experiência, e às vezes os estudantes se desesperam. Eles imaginam que estão no curso de aplicada, já entrar a fazer aplicações na indústria, na empresa, e é um passo que merece um certo amadurecimento teórico, fundamentalmente, não? Então, é bom apontar, como a senhora falou, que um mestrado realmente para isso, um mestrado realmente, a gente tem que sentar as bases. Inclusive, na primeira etapa do doutorado, ele pode, sim, sentar essas bases. Minha consulta surgiu, visto que a otimização contínua, na extensão na teoria de controle, a gente tem também esse tipo de otimização, que, nesse caso, é visto em teoria de controle ótimo. Então, na teoria de controle ótimo, a gente também tem métodos para poder obter, métodos numéricos também, para poder obter resultados, os ótimos, que resolvam certos problemas, com a mesma quantidade de variáveis e complexidade provável. Então, pelo que eu entendi desse método de filtro, ele realmente pode ser aplicado a problemas com muita quantidade de variáveis, ou com matrizes extensas. A mesma coisa acontece nessa outra teoria. Só que eu não conhecia, na verdade, se esse método de filtro poderia ser aplicado em funções que dependam de um parâmetro. Talvez o primeiro passo seja considerar as funções, a minimizar, não com um controle, mas com um certo parâmetro, né, que tem a ver com a teoria de sistemas dinâmicos. E se existe essa possibilidade, porque eu não escutei esse método dentro dos métodos numéricos de teoria de controle, então talvez seja possível estender. Caso fosse possível estender esse método de filtro a dinâmica com um parâmetro, então resulta natural pensar em uma outra extensão. Eu penso que é provável, a complexidade provavelmente seja maior, mas aí tem tese de doutorado, né? Claro. Agradeço pela resposta e, mais uma vez, parabéns e parabenizo também ao comitê organizador. Júlio, o comentário que você fez para agora é aquela sensação de que eu saio com a consciência de que eu passei o recado.
É muito bacana, é isso. Eu acho que eu queria dar esse recado para os alunos, de que não tem aquela ansiedade de querer ficar fazendo as aplicações, que você tem que sedimentar suas bases, e que é um caminho de que você vai conquistando de uma coisa para outra, né? De que tem os seus passos. E a sua colocação agora de análise da teoria de controle, eu acho que vale a pena ir dar uma investigada assim. Eu acho que se qualquer coisa que eu descubra, eu passo para você e vice-versa, tá? Quem sabe sai alguma coisa. Excelente, ótimo. O professor Roberto ia falar? É só para complementar aqui. Está meio baixinho, Roberto. Deixa eu ver se eu aumento aqui. Oi, está me ouvindo melhor? Oi. Tá um pouco melhor, sim. Oi. Uma pergunta era para falar sobre a matemática industrial, mas o Dima já fez a pergunta e você respondeu, né? Porque como tem alunos nossos aí investindo na pós-graduação, é interessante ter caminhos, né? Para eles, caminhos, opções de pesquisa, trabalhos. Sua palestra foi muito bem-vinda, né? Para eles e para a gente. E agradeço, que foi uma palestra leve, falando de matemática, mas sem muitos detalhes técnicos. Acho que o objetivo foi alcançado. E a gente também, né, tem apoiado bastante esse projeto das meninas na matemática em geral, na ciência, assim como a Flávia, professora Carla, Juliana, Rose, Inês, Neila. E isso é bacana, porque é um novo horizonte que está surgindo e está em evidência, né? E tem interesse, tem muito interesse de meninas e de meninos também, né? Não deixando de lado os meninos, mas é importante tê-lo e o seu livro. Eu tenho usado bastante, fui privilegiado em pegar em primeira mão antes de ir para Oi. a grávida. Eu usei, estou usando várias vezes, ganhei um autógrafo aqui no Brasil Open 2016, agradeço. Então, parabéns, foi uma excelente palestra, professora, divulgação. Obrigada, Roberto, super obrigada. E eu deixei aqui o link do evento, e eu acho que essa coisa que você fala é que não é um evento para as meninas, a gente tem que, a construção da diversidade é feita em parceria, é em conjunto, é a gente entender que as coisas são feitas com homens e mulheres, né? Com meninos e meninas, e aliás, independente do gênero da pessoa. Então, a gente respeitar a diversidade e agregar, eu acho que é isso que é o importante, né? E isso passa muito aí pelo período de pandemia, aí que a gente tem que dividir as tarefas de casa e tal, e deixar o marido lá e fazendo comida aí, que hoje não. Passa por tudo isso, né? Inclusive. Então, perfeito. Eu imagino que mais pessoas gostariam de conversar com você, mas infelizmente, pelo tempo, a gente já tem que encerrar. Mas fica aqui, o recado. Um excelente recado dado pela Elizabeth, que nós todos que labutamos, né, nesse dia a dia, reiteramos, né, e agradecer novamente, Elizabeth. Foi uma excelente palestra e que bom, né, que na otimização tem espaço para tudo isso, para teoria, né, e para prática, né, e tudo a seu tempo, né. Eu acho que essa é a grande sabedoria de todos nós, né. Muito obrigada. Agradeço novamente e esperamos você em breve para outras atividades. Já fica aí o convite, tá bom? Agradeço imensamente o convite aí, uma ótima palestra aqui agora para o Roberto na sequência.